Prontíssimo, estamos no ar. Então, meu Beleza? amigo, um prazer ter Tudo você aqui. bem? Prazer nosso, meu amigo. Aceitar o teu convite é sempre um prazer. Vamos lá. O que É, os papos que são nós vamos ótimos, falar né? hoje? Nós vamos falar da gestão da complexidade, aliás, o assunto que nos tornou amigos, não foi isso? Foi, né? Uma Né? dificuldade. É verdade, é. Né? Liguei para você num dia à noite, se eu me lembro. Achei você, não sei como, joguei na internet lá, o gestão da complexidade. Falei, que esse cara, nunca tinha ouvido falar dele. E você fez por causa de mim. Aí eu falei, fui lá te conhecer, né? No workshop que você estava dando aqui, né? No Não, é porque eu vou te Nunes, explicar de novo. Você deve ter esquecido, mas é o seguinte: você tinha um né? homônimo, Sim. entendeu? Que já tinha me dado um trabalho daqueles, me amolando Sim. pra caramba com uma coisa que não tinha jeito de fazer. Então Sim. aí você acabou pagando o pato. Pois é. E aí nós fomos comer um risoto ali na Marília de Disseu, né, em Lourdes, e conversamos 5 horas sem parar, não foi? Eles têm Não 10 fala anos e eu... isso, não, que eles vão pensar mal da gente. Vamos lá. Ah, verdade, verdade. E tem 10 anos e o assunto ainda não acabou, o assunto não acaba, né, as conversas. Essa é verdade. Né? Com presença. Porque diz o Pablo Neruda que se o paraíso existir, ele é uma livraria. Eu falei que é uma livraria com jardim, assim que ele senta para conversar com os amigos sobre os livros que a gente está lendo. Né? Ontem eu vi um banner mais ou menos assim. Procura uma pessoa que faça junto com você um bom humor, Sim. Sim. e que ele te provoque com provocações textuais, para que juntos vocês cheguem ao sarcasmo. Muito bom. Décio, Então, então, você tem alguma Tomás. pergunta, alguma coisa que você quer que a gente Sim. coloque para as pessoas? Eu queria que você comece explicando o seguinte, né? Que a gente sempre, apesar do mundo estar complexo, né? Eu acho que é bom você explicar, e a gente sempre tem uma fala, né? Uma colocação que é. Será que é complexo igualmente para todos? Então eu queria que você abrisse explicando como é que você enxerga isso que você chama da gestão da complexidade. Bom, muito bem. A gestão da complexidade nasceu, na verdade, da minha forma de compreender um mix de três abordagens diferentes que na verdade, compõem o método que eu chamo de método Refine de intervenção, de consultoria. Mas, especificamente, compreendendo que quando nós nos aproximamos dos negócios, os negócios existem para cumprir uma meta, certo? Então, se eu tenho uma empresa, seja uma escola, seja uma prisão, seja um hospital, seja uma fábrica, essa empresa, ela tem uma meta a ser cumprida. E, Perfeito. portanto, ela precisa levar as coisas de um estado de desordem até um estado de ordem quando ela cumpre com aquilo que ela chama de meta. Então, quando você vai vender, sei lá, massa de tomate, você tem que pegar o tomate do cara que plantou, não é assim? Mas você tem que Exatamente. extrair a polpa, industrializar e produzir ele na caixinha e depois entregar para o consumidor final em boas condições sanitárias. Então, Perfeito. significa que as empresas existem para resolver problemas. Acho engraçado, às vezes, os empresários reclamarem. Ó, perdi seu som. Depois dos empresários reclamarem o som. Seu som sumiu aí. Mas não, continua sem. Não. Ah, sim, o microfone. Um minutinho que o Décio está voltando e aí a gente dá continuidade.
pessoal, aguarde aí que o Décio está voltando, porque foi um problema no microfone dele, e aí ele já vai estar de volta. Então, só para a gente, para quem está chegando agora, nós estamos falando sobre a gestão da complexidade. O método Refine foi criado por Décio, pelo Décio, a partir de três outras abordagens, é algo muito inovador. E então, segure aí que vocês vão aprender muito, como todas as conversas que eu tenho com ele, para mim, são muito ricas. Também não. Estranho. É. Curioso. Você quer sair? Será que estava tão bom, o seu som estava perfeito. Aqui, peraí, aqui, ó. Aqui, seu som está cortado, é. Agora, fala aí. Deixa eu ver aqui. Ah, voltou. Alô, alô. Voltou? Voltou, agora voltou. Beleza. Beleza. Então vamos lá. Então tá. O empresário reclama do Como eu estava problema. dizendo, os empresários reclamam que tem problema, mas, na verdade, nossa tarefa como empresários, né, como funcionários, como trabalhadores, é resolver problemas. E os problemas têm níveis de complexidade distintos entre si, certo? E nossa compreensão sobre isso, ela é muitas vezes, ela é, vamos dizer, limitada ou superficial. Nós acreditamos que qualquer pessoa, muitas vezes, é uma coisa que vem lá de John Stuart Mill, né? A ideia de que o ser humano é uma tábula rasa e que tudo que você entregar para ele, ele vai conseguir resolver, conquanto você dê a ele o conhecimento adequado. E isso é uma falácia, tá certo? Nem todos nós somos capazes de manusear a complexidade igualmente. Então, basta ver do ponto de vista do desenvolvimento neurológico que você tem uma criança em uma certa fase da idade da vida dela que ela não dá conta de enxergar certas complexidades. Por exemplo, Perfeito. crianças abaixo de 10, 12 anos, eles não entendem conceitos abstratos. Exatamente. Como, por Por exemplo, exemplo, minhas meninas volume, foram não é para a isso? escola, né, foram para a escola e lá em casa a gente tinha mania de dar nome para os carros, né? A gente dava Sei, nome sei. próprio para os carros. Sei, sei. Então, eles perguntaram, que carro seu pai tem? Né? E meu filho falou assim, um falava assim, não, meu pai tem um Monza, meu pai tem um Corolla. Ele falava assim, não, meu pai tem, lá em casa nós temos um Rodolfo e uma Chiquita. Sei, sei. Que a criança, numa certa idade, ela não entende a marca abstrata, ela entende aquele carro, né, especificamente. Então, se nós compreendemos que as crianças não conseguem resolver problemas de uma certa complexidade, porque elas ainda estão em crescimento, em desenvolvimento neurológico, nós temos que entender também o ser humano adulto, ele não tem a mesma capacidade igualmente. Nós todos estamos numa certa gradação ou distinção de complexidade Perfeito. do tipo de problema que nós conseguimos resolver. E essa gradação, ela leva em conta o que a gente chama de capacidade de trabalho de uma pessoa. Essa capacidade, ela está vinculada a quatro grandes fatores. Primeiro é o quanto a Perfeito. pessoa ama e está engajada em fazer a tarefa. Então, se eu te der uma tarefa que você não gosta, que você não quer saber, provavelmente você não vai fazê-la bem. Segundo fator é o quanto você conhece o know-how prático de execução e habilidade para fazer. Não é só o conhecimento acadêmico, tá? Aqui no Brasil tem muito disso. A pessoa tem o um título, mas ela não sabe fazer na prática. É conhecimento e Exatamente. habilidade, é o know-how. O terceiro é o nível de equilíbrio emocional, inteligência emocional e social que essa pessoa tem na interação com as outras pessoas para desempenhar a sua tarefa. Todos nós Perfeito. não existimos numa ilha, nós temos que interagir para poder fazer o nosso trabalho. E se a pessoa não tem a inteligência Sim. social mínima para fazer isso, ela não vai conseguir. E o último é uma grande desconhecida, que é a capacidade cognitiva, Perfeito, perfeito. que poucas pessoas sabem. É que, graças ao trabalho de uma série de pesquisadores, mas talvez 80% do conhecimento dessa área foi desenvolvida por um único pesquisador canadense falecido em 2003, que nós podemos medir esse nível de capacidade cognitiva com uma precisão de mais de 90%. E, através disso, talvez nós não possamos dizer exatamente quem pode fazer, porque aí tem os outros fatores, mas nós podemos Claro. dizer quem não pode fazer. Quando a gente detecta que está se atribuindo a uma pessoa uma tarefa mais complexa do que ela de fato consegue compreender. E aí eu gostaria de seguir explicando duas coisas. Primeiro, que é as consequências desse tipo de erro,
para as empresas e para as pessoas de uma maneira geral. Sim, né? Sim, sim. E a segunda é por que que, se isso é verdade, por que as pessoas não se dão fé disso de uma maneira mais clara? Né? Sim, sim. Vou começar por esse segundo aspecto, que é o chamado efeito Dunning-Kruger. Sim. O efeito Dunning-Kruger é uma pesquisa feita nos anos 90 por dois pesquisadores da Universidade de Cornell, né, o Dunning e o Kruger, que se deram por curiosos no fato de que o sujeito assaltou um banco, dois bancos no mesmo dia, sem usar máscara nem nada, e foi capturado naquela mesma tarde pela polícia, e quando eles o prenderam, ele ficou surpreso de estar sendo preso, porque ele disse que tinha passado suco de limão na cara, e ele acreditava piamente que esse suco de limão o tornaria invisível para as câmeras. Eles pensaram que o cara tinha usado droga, se ele estava bêbado no momento, mas não tinha nada disso, era só bobo mesmo. Ele acreditava nessa besteira. E aí eles ficaram estupefatos de perceber que algumas pessoas, né, não percebem que não percebem. Sim. E eles foram investigar esse fenômeno, essa cegueira perceptiva, né, essa incapacidade de perceber a complexidade do mundo à volta dessa pessoa, e chegaram à conclusão que esse é um fenômeno muito, muito, muito disseminado. É, basta você assistir um programa de calouros, que esse ainda existe aí, né? The Voice ou outro. Sim, sim. Os pior, o cara canta mais desafinado, ele está achando que ele está arrebentando a boca do balão, né? Ele está achando que ele está abafando. Ele não percebe. E no nível mais sofisticado, a Terra plana, essas coisas todas, né? Que também agora, por enquanto, tem. Né? Atualmente tem isso. É que eles aplicaram uma série de testes e mostraram que existe um fenômeno disseminado que faz com que as pessoas menos capazes num determinado campo sempre se acham muito mais capazes do que de fato são, porque elas não têm noção do que eles não têm noção, para ter uma dimensão em relação ao que eles não sabem, né, quanto que eles não sabem. Então, eles só sabem um pouco e, com isso, se sentem muito confiantes em sua capacidade, quando, na verdade, isso é mais um reflexo da pura ignorância dessas pessoas do que, na verdade, de sua real capacidade. Então, quando você vê um sujeito muito confiante, você pode estar diante de um cara capaz, mas a maior chance que você esteja diante de um sujeito que é só ignorante do que ele não sabe. E aí, dessa. E muitas vezes esse cara vai lá, faz um curso no final de semana, que dá mais um empurrãozinho nele, mais confiança, injeta mais uma confiança nele, e aí que ele sai para arrebentar mesmo na segunda-feira, né? Aí pronto. E é por isso que esses cursos de 15 dias, qualquer coisa, dão muito sucesso, porque as pessoas acham realmente, como elas não sabem nada, que 15 dias é suficiente. Quando elas sabem alguma coisa, elas sabem tudo. Exato. Mas isso tem um impacto, né? Que é o seguinte, quando a pessoa não tem muita capacidade, ela vai ser enganada por esse fenômeno e ela vai acreditar que ela é capaz. O problema do Dunning-Kruger é que ele tem um outro lado. É que também as pessoas muito capazes, por saberem que elas têm uma noção maior da sua ignorância, elas também, ao mesmo tempo, têm uma noção de que elas não sabem tudo. Mas, por outro lado, nós tendemos a avaliar os seres humanos pela nossa própria capacidade, ou seja, nós temos uma tendência a espelhar, né? Se uma coisa é fácil e óbvia para mim, eu acredito que ela também vai ser fácil e óbvia para outra pessoa. Sim, e com isso, nós tendemos a atribuir facilidades e capacidades para as pessoas que estão à nossa volta, principalmente para subordinados, que, na verdade, não necessariamente são capazes. E aí acontece o que eu chamo de duplo dano, né? Você tem um subordinado incapaz, você acha que é fácil, você explica para ele de uma maneira simplória o que você deseja, pergunta se ele entendeu, ele diz que entendeu, e, na verdade, ele não tem a menor ideia, e você só vai saber disso na hora que ele executar e não entregar. Sim. Quando se trata de tarefas curtas, isso é mais fácil, porque rapidamente você vai ter o feedback e vai saber que ele não fez. Mas quando se trata de tarefas mais longas, que são tarefas estratégicas dentro da organização, quase sempre o que acontece depois disso é um estrago violento. Então, você conta essa história, que as pessoas acham, você entendeu que não é possível. Eu tenho um amigo muito comunicativo, que um dia ele foi a Porto Alegre e sentou ao lado de um americano no avião. E ele falou para mim, conversamos inglês daqui até lá. Eu falei, mas vocês se entenderam? Ele falou, não, sim. Eu terminava de falar, virava para ele assim, understand? Ele falou, yes. Aí ele falava para mim, yes, understand. Agora, o que um entendeu e o outro só Deus sabe, porque conversaram 3 horas. Não é isso mesmo? Entendeu? Assim, entendeu? Vai conversando, por favor. Né? E aí, como a gente começa a entender, então, a complexidade, nós começamos a perceber
o que, que é realmente a complexidade de uma tarefa e como é que nós podemos domar essa complexidade no sentido de ter certeza de que aquilo que foi entendido foi efetivamente entendido. Né? Nós só podemos saber isso através de uma checagem dos resultados. Sim, sim. E aí, o que é que acontece? Quando se trata de tarefas mais altas dentro das organizações, tarefas táticas que envolvem compreensão de causalidade, espinha de peixe, né, processos de uma maneira geral, esses processos eles só podem ser checados em um intervalo de tempo maior do que um ano, muitas vezes. Então, o efeito prático é que quando você põe uma pessoa errada num lugar desse tipo aí, ela vai te mostrar isso, muitas vezes, só depois de um ano, etc. E as consequências são muito devastadoras. Por mais checagens curtas que você faça, tá? Sim, sim. Na verdade, em algum momento, você vai ter que liberar essa pessoa para tomar decisões de cunho mais estratégico, e nesse momento é que entra o perigo, porque você faz isso normalmente por tentativa e erro, e geralmente mais por erro que por tentativa. Né? Sim, você vai descobrir que essa pessoa não fez, e aí o chefe fica sobrecarregado, porque ele tem que descer para poder cobrir essas falhas do subordinado, e isso se torna um gargalo importante para o crescimento das organizações. Ainda dentro desse tópico, né, é aquilo que eu prometi que ia falar duas coisas, que um era o Dunning-Kruger e a outro tipo, as consequências desse tipo de erro, eu gostaria de relembrar que existem dois tipos de erro possíveis. O erro tipo 1, que é quando você toma por verdadeira uma coisa que é falsa. Por exemplo, o cara chega, ele chega no ginecologista e, mesmo sendo homem, o ginecologista jura que ele está grávido. Né? E aí, o erro tipo 2 é quando a mulher chega no ginecologista com a barriga desse tamanho e ele fala que não é gravidez. Certo? O erro tipo 2 é quando eu tenho que tomar uma coisa verdadeira por falsa. Eu gostaria de dizer o seguinte, todos nós vamos cometer muitos erros tipo 2 sem muitas consequências, porque quase sempre o erro tipo 2 faz com que você perca uma oportunidade, e todos os dias nós perdemos oportunidade. Todo dia tem uma ação na bolsa que sobe 200, 300%, né? Um negócio da China que está acontecendo que você não sabe e você não morre por isso. Então, perder oportunidades é uma coisa corriqueira da vida e não vai te matar. Agora, os erros tipo 1 custam muito caro, porque você embarca numa canoa furada e aí isso tem efeitos muitas vezes devastadores. Vamos pensar aqui o exemplo de um erro tipo 1 clássico por má gestão da complexidade do negócio. Você pega um excelente vendedor, promove ele para ser o gerente de vendas, ele não tem capacidade para ser gerente de vendas, você perde o melhor vendedor, destrói o moral da equipe, muitas vezes fica sujeito ainda a processos trabalhistas dentro da equipe que briga com o chefe bem contra a empresa. Perfeito. E no final você tem que demitir o cara, você não consegue voltar ele para aquela posição. Você perdeu o melhor vendedor, ganhou um péssimo gerente, depois perdeu alguns integrantes da equipe, ganhou uns processos trabalhistas e o cara ainda sai machucado, porque ele acha que no final você, que o chefe dele, é que não compreendeu exatamente, porque afinal de contas ele era um excelente vendedor, como é que ele não é um bom gerente? E ele sai com uma imagem ruim de si mesmo, porque, na verdade, tudo isso porque você promoveu ele errado. Perfeito, perfeito. Então, há uma ideia corrente, né, de que todas as pessoas podem ser levadas a um determinado posto de complexidade e que isso só depende do esforço da pessoa, só depende das ferramentas que nós damos para ela e do conhecimento. Nós compreendemos hoje que isso não é assim. Sim. Não que a cognição não suba, não que a cognição não se desenvolva, mas seguramente ela não se desenvolve na mesma velocidade que muitas vezes nós acreditamos que ela deveria ser desenvolvida, porque a elasticidade do processo neurológico das pessoas não obedece o nosso puro e simples desejo. Então, o que acaba acontecendo é que o erro tipo 1 nas empresas, ele se mostra todos os dias muito caro. Porque quase sempre esse negócio aí funciona na base da tentativa e erro. Então, o que acaba acontecendo? Nós colocamos uma pessoa lá e descobrimos que ela não dá conta. Com a gestão da complexidade, nós podemos manusear isso de uma maneira mais científica. Nós aumentamos muito a assertividade disso. Você consegue, de certa maneira, prever se aquela pessoa vai ser capaz de ocupar aquele cargo. Porque senão fica sujeito... Não totalmente, sim. Porque não totalmente, mas com certeza nós conseguimos prever se ela não vai. Não assim, vai, isso. Porque senão a gente fica sujeito, né, ao princípio de Peter, não é isso? Que o camarada ascende na organização até o limite da sua competência. Que é isso, né? Ou seja, até onde ele bate no teto, mas ele causa um
estrago, né? O princípio de Peter, na É, o verdade, né, princípio era de Peter é: você vai ser promovido fatalmente até o limite da sua incompetência. da senhora incompetência, isso é, né? Então, aí, nós conseguimos criar uma métrica para poder fazer com que esses erros sejam minimizados também. Sim, Outra sim. aplicação muito importante da visão é compreender também a velocidade e o limite do que nós podemos fazer um negócio crescer. E como é que nós devemos fazer isso de uma maneira segura, né? Eu lembro que uma vez eu tive um cliente que era presidente do Sindicato dos Bares e Restaurantes, de um dos estados da federação, Perfeito. chamou e falou: olha, eu tenho um problema com muitos dos meus associados, que é assim, eles têm uma casa, um bar, um restaurante de sucesso, eles estão ganhando muito dinheiro, e eles pensam que eles vão dobrar esse sucesso, então eles pegam um dinheiro emprestado no banco, montam uma filial, e começam a montar essa filial, e de repente ele quebra as duas casas, e ele não entende por que que ele Sim. quebrou as duas casas. Né? Sim, Então, quando a sim. gente estuda a gestão da complexidade, a gente entende o seguinte: a complexidade de ter uma casa de sucesso, ela é uma pessoa que a gente chama de tática boa, ela consegue fazer isso porque ela faz diagnóstico Sim. presencialmente numa organização. Mas para tocar uma filial, ele precisa ser capaz de gerir por indicadores. E isso é uma complexidade de um nível acima. E a diferença na Perfeito, população perfeito. geral é que no primeiro nível você tem 40% da população no nível tático. Mas no nível estratégico, só 4% dos adultos entre 20 e 50 anos têm capacidade, a propriedade de conseguir gerir por indicadores. Então, há uma fatoração de 10, de 10 vezes, né? É muito, 10 Sim, vezes mais sim. fácil encontrar uma pessoa tática do que uma pessoa estratégica na população. E Sim. o fato do cara não saber disso pode fazer com que ele quebre, se ele não souber gerenciar essa complexidade, porque ele abraça uma complexidade maior do que ele dá conta de manusear. E É, isso eu, tem esses dias consequência. eu estava no evento e havia nós estávamos discutindo, e um indivíduo tinha um lema que era assim: na dúvida, cresça. Aí eu falei: não. Porque é isso aí, né? O cara, na dúvida, cresça. Não, na dúvida, você fica quieto, né? Porque na selva, se você crescer, você te devora. Então, na dúvida, você fica quieto, né? Para você crescer, você tem que ter alguns requisitos. É como você está dizendo, uma delas é metrificar todo um restaurante para poder passar para o outro. Ou seja, você tem que transformar quase no McDonald's, o tamanho do bife, não é isso? Quanto tempo É, na panela, né? vamos explicar isso da maneira mais simples, né? Sim, Eu sim, era cirurgião, fui cirurgião 20 anos, cirurgião de sim. crianças. Eu operava bebês, né, com malformações congênitas. Eu era obsessivo, compulsivo em relação a muitos detalhes do que eu fazia. Eu lembro uma vez que uma enfermeira me chamou, me referenciou para que eu operasse a sobrinha dela. E eu tinha uma tendência, já naquela época, de fazer a anestesia local, mesmo tendo a criança estando sob anestesia geral, eu fazia uma infiltração local e a criança acordava com a área operada anestesiada. Então ela acordava Muito bom. sem dor, tinha uma certa vantagem. Sim. Só que a gente usava para isso um anestésico de longa duração, chamado bupivacaína, e não havia diluição de bupivacaína comercialmente disponível para crianças. Então, eu tinha que pegar a diluição do adulto e fazer uma diluição para a criança, e isso envolvia pegar um tanto de bupivacaína e misturar com água destilada para poder fazer a diluição enquanto eu estava operando. E eu lembro que essa enfermeira, eu estava fazendo a cirurgia, eu tirei a bupivacaína do frasco e pedi para ela uma ampola de água destilada. Ela quebrou o frasco e me deu. Eu falei assim: eu preciso ver o rótulo do frasco. Eu não aspiro nenhuma substância que eu não vejo o rótulo. Ela não chegou a me tirar assim, né? Me tirou um pouco e falou assim: ah, você não confia em mim, a minha sobrinha? Eu falei: não confio nem na minha mãe. Se você não me mostrar o rótulo, eu não vou aspirar. Muito E aí ela virou assim para mim o frasco, assim, né? Aquela virou o frasco, estava escrito assim: cloreto de sódio a 20%. Se eu tivesse diluído com cloreto de sódio a 20%, aqui ia dar uma necrose, ia dar um buraco, ia comer a cirurgia, estragar tudo, ia ser um caos, tá? Aí eu falei: olha o que que você está quebrando aí, que você não prestou atenção. Alguém misturou um frasco de cloreto de sódio na água deste lado, ela quebrou, mas lá no meio e deu, se eu não tivesse checado. isso. Então, é 99% certo é 100% errado. Então, para você conseguir fazer uma coisa chegar no resultado final, você não pode fazer 99% certo, né? Você tem que fazer Sim. 100% certo. Se você levantou o avião e pousou ele, você tem que fazer Não. tudo certinho.
Não pode deixar mais ou menos, não pode ser na última hora assim, só um trem de pouso que não abriu, né? Assim, nós erramos 5 metros para lá da pista, só chegamos na velocidade 10% acima do que devia, não, tudo dá problema. Então, quando a pessoa cresce e não consegue abraçar e manusear, a complexidade é maior, que ela precisa, que vem junto com esse crescimento, surgem consequências muito graves. Então, para poder resolver um problema, você tem que ter capacidade para resolver esse problema, e uma dessas capacidades é a capacidade de lidar com a complexidade do problema no nível correspondente. Então, vai me desculpar, mas gerenciar um botequinho da esquina ali, você gerencia com a sua mulher, com a sua filha, umas mesas, né? Agora, gerenciar uma cadeia de restaurantes é outra coisa completamente diferente e exige, portanto, uma complexidade diferente. A parte legal disso tudo é, com a gestão da complexidade, quando você compreende isso, você consegue metrificar isso e evitar que um problema maior aconteça. Sim. Inclusive, eu tenho um curso, né? Você sabe disso? Isso, sim. Onde a gente pode ensinar isso para as pessoas, para que elas possam compreender como é que essa métrica acontece. Hoje isso está disponível para as pessoas que quiserem. Isso. Adquirir online e tal. Link para o curso, quem tiver interesse, né, que agora tem online, né, depois, né? Sim. Então, a pandemia me deu isso, por exemplo. É verdade. Então, link para o curso, aqui, eu vou colocar também no LinkedIn. Um outro aspecto interessante, né, Fred, que a gestão da complexidade nos oferece também é o seguinte. É muito comum que quando a gente faça a consultoria, a pessoa nos chama lá e fala assim, olha, eu quero pessoas melhores. E aí você pergunta assim, para que você quer pessoas melhores? Ele fala assim, não, por exemplo, eu quero vendedores mais capazes. Uhum. Né? E aí a gente vai analisar, a gente percebe que esse é um erro grande. Que, assim, nós não ganhamos dinheiro contratando gente mais complexa para resolver problemas mais complexos. Porque, via de regra, o ganho marginal que você tem não é economicamente viável fazendo isso. A não ser que a sua empresa seja assim, uma empresa que quase domina o mercado inteiro, monopólio, alguma coisa desse tipo. Normalmente, pessoas mais complexas também exigem mais cacau para trabalhar para você, né? E também não vou aceitar se você jogar tarefas muito mais simples para elas, né? Então, assim, por exemplo, eu costumo fazer um exemplo que as pessoas tornam, para tornar isso claro. Uma grande aplicação de gestão da complexidade é ser capaz de mostrar para a pessoa como é que ela ganha dinheiro contratando gente menos complexa para resolver problemas mais complexos. Aí, como é que a gente faz isso? Tá? Sim. Então, assim, ó, vamos pegar aqui um dogão da esquina, tá? Isso, sim. Dogão da esquina é um restaurante que tem lá na esquina, que só faz hot dog, ele tem um chapeiro, que é um cara que faz o sanduíche lá para ele. Eu pergunto para você, entre o chapeiro do dogão da esquina e um funcionário do McDonald's, qual que exige mais complexidade? Qual é a função mais complexa? O chapeiro da esquina ou o cara que faz sanduíche no McDonald's? O chapeiro, ele tem que saber um tanto de coisa lá. Porque ele tem que fazer o processo inteiro, ele tem que saber o ponto da carne, a mistura de cada sanduíche, certo? Beleza. Ele tem que saber, às vezes, até como é que o Fred gosta do sanduíche dele quando ele vai lá. Isso. Mais passado, menos passado. Isso, né? Já tem muitas variáveis que compõem o trabalho do chapeiro. Já o cara na esquina, o McDonald's, é o seguinte, falando, vem cá, você tem quantos anos? Eu tenho 19. Beleza. Você é surdo? Não, sou surdo. Então é o seguinte, você escuta pim. O cara escuta pim. Beleza. Você sabe abrir esse saco de batatinha aqui, jogar ele dentro dessa gradinha aqui? Ele falou, sei. Então joga pra mim. Tchuf. Agora você enfia da gordura quente. Fiou? Fiei. Ó, que escutou pim, você tira pra fora. Pim! Ele tira pra fora. 3 minutos. Pronto, é só isso. Tá contratado. Você já pode ser fritador de batatinha do McDonald's. Exatamente. Resultado. O negócio é tão picado, a tarefa é tão picadinha, ela é tão checada em intervalos curtos, que você reduz a complexidade de maneira que qualquer sujeito que está andando na rua, que não é surdo, sabe escutar pim, sabe abrir um saco de batatinha e tirar ele da gordura, está contratado. Você exige pouco treinamento, pouca capacidade,
uma pessoa muito menos capaz dá conta de ser perfeito, funcionário do McDonald's, fritador de batatinha. Aí eu pergunto para você, quem ganha mais dinheiro, o McDonald's ou o Zé da Esquina com o dogão dele? Né? Então, essa é a prova. Simplificamos as tarefas, né? A gente passa a ser capaz de usar pessoas menos capacitadas para poder fazer trabalhos, e com isso nós conseguimos entregar o mesmo objetivo, a mesma meta, né, que a gente tem que entregar, mas a gente dominou a complexidade, criando uma fragmentação padronizada das tarefas que a gente chama de processo. Exatamente. Que... E isso, na verdade, nada mais é do que cortar as tarefas em intervalos mais curtos e criar checagens para garantir que aquilo está dentro do padrão, está feito na qualidade exigida, no tempo certo, com os recursos necessários, etc. Então, um ponto importante quando a gente vai ensinar a gestão da complexidade é também mostrar que gerir bem a complexidade exige saber definir se nós vamos alterar as tarefas para as pessoas ou as pessoas para as tarefas. Muito bom. E quando é que isso economicamente é vantajoso para o negócio? Vai ter situações que melhor a gente ajustar a tarefa para a pessoa, vai ter situações onde não tem jeito, a gente vai ter que pegar uma pessoa mais complexa mesmo e incorporar o negócio. E aumentar a assertividade que a gente faz isso melhora muito a velocidade com que o negócio consegue crescer, a rapidez com que ele consegue se integrar dentro do seu mercado, etc. Né? Sim. Hoje mesmo nós estávamos com uma reunião com a empresa de tecnologia e assim que eles entenderam tudo isso, né, eles me perguntaram assim, bom, nós entendemos que nós temos um problema interno, nós temos pessoas menos capazes do que a gente achou que tinha, uhum. Mas nós temos que saber de você o seguinte, você pode nos ajudar? Nós estamos crescendo mais ou menos 50% por mês. Nós começamos o ano faturando 10 mil por mês e agora nós estamos faturando 1,5 milhão. Nossa. E aí nós queremos saber como é que você pode ajudar a gente a incorporar pessoas para que a gente possa continuar mantendo a nossa rota de crescimento. Eu falei, uhum. Beleza, dá para fazer? Dá para fazer. Então, para empresas que estão em processo de crescimento, vamos dizer, que precisam de ter um processo de crescimento mais inorgânico, elas têm que absorver pessoal, etc., né? Uhum. Nesse nível de complexidade, muitas vezes ele vai ter que contratar pessoas e ele não pode errar, porque se ele errar, o tempo aí é muito dinheiro. Muito dinheiro. Isso aumenta muito a assertividade da contratação, aumenta muito a compreensão das pessoas sobre os processos internos e, por último, melhora muito a comunicação. Porque quando você entende que a pessoa que está abaixo de você não entende certas coisas e ela não vai entender tão cedo, você mastiga isso de uma maneira que essa pessoa possa melhorar efetivamente o seu entendimento. Sim. Isso melhora o clima organizacional, tem uma série de outros impactos que são proveitosos. Né? Deter esse conhecimento é uma coisa que faz muita diferença na organização. Sim. Nós temos clientes internacionais, nós temos clientes de grande porte, clientes de médio porte, clientes de empresa pequena, grande, de todo jeito. Né? Quando eles entendem essa tecnologia, eles começam a ser capazes de manusear a complexidade de uma forma mais eficiente. Você tem, né, de várias indústrias, você tem varejo, né? Varejo, construção civil, né? Você tem que de vários segmentos também que você já aplicou. Sim. Né? Nós, por exemplo, fizemos um tempo atrás um trabalho com uma grande rede de varejo. E o que nós determinamos? Em supermercado, você pega, por exemplo, uma loja de 3, 4, 5 mil metros quadrados, você vê o organograma dessa loja, tem um gerente e 14 subordinados, 15 subordinados. É igual aquela nave-mãe do Independence Day. O organograma... Aí você vai esperar que esse gerente consegue realmente supervisionar o trabalho de 14 Sim. postos de trabalho abaixo dele, numa loja de 3, 4 mil metros, é inviável. É, então, vai passar muita coisa. Sim. E como é que você lida com isso? Né? Você tem que melhorar o nível de tomada de decisão dos subordinados da loja, para que eles não tenham que recorrer ao gerente uhum. para cada coisa que eles, né, enfrentam durante o dia a dia. Nós fizemos um estudo para eles e fizemos 1.300 medições praticamente nessa rede inteira. Ou seja, nós medimos todos os encarregados da rede de supermercado. Impressionante. E cruzamos isso contra as variáveis de produtividade das lojas.
ou seja, nós cruzamos isso estatisticamente contra o índice que media a melhoria do nível de faturamento de uma loja de um ano para o outro. Sim. Interessante assim, achamos algumas correlações estatísticas muito interessantes. Primeiro, uma relação direta entre o tamanho da loja e o faturamento da loja, claro. Uhum, claro. Isso tem a ver com a área física da loja. Uhum, uhum. Também encontramos uma relação direta, por exemplo, entre número de funcionários e a área da loja, óbvio. Uhum, claro. Mas uhum. nós percebemos que o delta, ou seja, a diferença de faturamento de um ano para o outro, ela incrementava com uma correlação muito forte com duas variáveis, uhum. que era quanto mais alto cognitivamente, mais complexo era o gerente, e quanto uhum. mais complexo era a média da cognição uhum. e complexidade dos encarregados. Então, chegamos a um índice de correlação entre 90% e 80% positivo, uhum. e começamos a perceber, né, nessa empresa especificamente, nós estabelecemos uma meta anual de redução, de aumento de 20% da média do nível de cognição para o próximo ano. Sim. E espera-se com isso obter um aumento do faturamento por loja correspondente. Então, por quê? Porque aquele supervisor que está ali, né, o supervisor de setor, ou seja, o supervisor da padaria ou do açougue, ele precisa uhum. ter uma capacidade de discernimento para lidar com a complexidade da decisão que ele enfrenta naquele momento com o cliente uhum. que está na frente dele. Ele pode parar assim, espera aí que eu vou perguntar ao gerente se nós podemos fazer isso ou não podemos Sim. fazer. Sim, certo? Sim. E quem de nós não sente isso, né? Então, assim, esses dias eu estava numa empresa, né, um banco, e todas as vezes que eu me deparo com um problema, esse gerente ele me faz deslocar da minha casa em plena pandemia e lá no gerente, lá no outro bairro da cidade, para assinar um papel. Aí eu falo assim, bom, agora está resolvido? Ele fala, não, agora nós temos que mandar esse tomatismo do banco daqui a 2 semanas, às vezes 3 semanas, eu abri uma empresa nova, ele gastou 2 meses e meio e ontem me cobrando que eu tenho que ir lá assinar um papel para habilitar o contrato da não sei o que e tal. Eu falei com ele, olha, vamos fazer o seguinte, encerra a conta. Ele falou, não, o senhor tem que vir cá para assinar, para encerrar a conta. Eu falei, meu amigo, não tem tempo para fazer. Encerra a conta. Ele falou assim, não, o senhor tem que vir cá, porque eu não posso encerrar a conta sem a sua assinatura. Eu falei, então vamos fazer o seguinte, eu vou ir, mas eu vou encerrar todas as minhas contas, não vai ser só essa nova que eu abri, não, vai ser toda, vou tirar tudo daí. Eu falei, olha, você seria ruim se não fosse péssimo. Ele falou assim, eu só estou cumprindo ordens. Eu falei assim, mas você não está aí só para cumprir ordem. Você não entendeu? Mas eu não sou só o cliente, eu sou o cliente. Se você não fizer isso para mim, o outro banco faz. Que tal você me mandar o contrato aqui para me assinar? Uhum. Aí chegou hoje aqui, assinar o contrato. Tá, ele não lembrou dessa possibilidade, ele não imaginou. É, eu falei, além do mais, é o seguinte, eu estou próximo de 60 anos, no meio da pandemia, eu não quero. A última vez que eu fui aí, eu tinha hora marcada, fiquei 40 minutos na fila, lá de fora do banco. Nossa. Você acha que isso está certo? Eu tenho todas as vezes com você, meu amigo, a sensação que eu estou lidando com uma máquina. Né? Aí, o que eu estou dizendo para ele? O que se percebe? Que esse sujeito está só cumprindo o protocolo. Ele não consegue fazer uma adaptação do protocolo para as circunstâncias correspondentes. Ele está abaixo do nível exigido para a função. Para a função, né? Isso mesmo. Ou seja, ele está tratando todo mundo igual, banco, né? Eu tenho nesse banco contas de 4 das minhas empresas. Quer dizer, eu vou arrancar de lá? Sim. Tá? Isso vai ter um impacto? É. Muito impressionante. É, das coisas mais impressionantes, eu acho que você, do Refine, né, isso que você criou, né, é exatamente aquela percepção, né, quando nós, na indústria farmacêutica, não foi? Que você descobriu, por exemplo, que você poderia, que algumas as tarefas delegadas, algumas eram de uma complexidade além daquele nível. Então, você só teria que pinçar aquelas e subir com elas e você resolveria o problema. Isso é muito bonito, né? Como que uma intervenção tão simples, né? Ou seja, você não trocou pessoas, né? Eu presenciei você fazer isso, né?
entender a complexidade da tarefa e somente pinçar aquelas e colocar, por exemplo, subir para o gerente resolver, no caso que foi lá, né? Vou narrar e aí fica mais claro, né? Nós trabalhamos com uma grande indústria farmacêutica, essa indústria ainda é nossa cliente, um grande cliente, eles ganharam muito dinheiro com aquilo que nós fizemos para eles, né? Mas basicamente eles tinham um setor que vendia medicamentos já com patente vencida, ou seja, que concorrem com os genéricos, né? E eles estavam tendo dificuldade de manter o share e crescer o share nessas regiões, e isso eles sabiam que tinha tudo a ver com a forma como os representantes de laboratório manuseavam o contato dele com os médicos. E o que nós fizemos foi avaliar um pouco, uma amostra, nem fizemos isso para toda a força de vendas, mas para a amostra da força de vendas, e descobrimos que 80% dos representantes não davam conta de fazer diagnóstico. E Sim. dentre as tarefas que eles tinham para fazer, estavam duas tarefas que exigiam diagnóstico. Uma delas é saber quanto e como que eles iam distribuir a amostra para qual médico. E a segunda é criar um roteiro de visitas que priorizasse os médicos que tinham maior potencial de receitar aquele medicamento. E esses caras não davam, 80% deles não davam conta de fazer. Então nós dissemos que essa tarefa tinha que vir para o gerente distrital, por nível superior, né, da hierarquia. E para alguns casos onde o representante desse conta de fazer esse trabalho, podia ser deixado com o representante. Mas para a maioria esmagadora não podia ser assim. Sim, E assim que nós apresentamos essa sugestão baseada nos dados estatísticos que a gente tinha coletado, houve um gerente regional que discordou da gente e falou assim: não é verdade. Falou, porque eu tenho um cara, um gerente distrital que tem uma ótima performance, ele faz tudo do jeitinho. Nós mandamos ele fazer e se esse cara tem resultado, por que que os outros não têm? Eu falei, você pode me Sim. apresentar esse cara? Aí fui lá conversar com o sujeito. Aí eu sentei Sim. numa sala fechada com ele, fechei a porta, falei, velho, conta para nós aqui. Você está fazendo um roteirinho para os seus caras, não tá? Ele ficou verde, azul, porque isso era proibido, né? Era uma tarefa que eu tinha que deixar para os representantes, e ele falou assim: tô. E esse cara tinha um desempenho quase 200, 300% acima dos outros gerentes distritais. E quando nós provamos que aquilo era o que estava causando isso, era a maneira como a distribuição das tarefas era feita, essa filial, essa BU, né, do negócio explodiu, melhorou Sim, muito os seus números. sim. Num outro caso, nós tivemos também, numa outra empresa farmacêutica, troca de um key account para grandes redes de drogarias. E houve uma melhoria das métricas de venda desses key accounts. Nós trocamos uma pessoa tática com uma pessoa estratégica e medimos a pessoa e tal, identificamos que a tarefa é um exemplo contrário, né? Ao invés de tirar a tarefa das pessoas, nós subimos o nível de complexidade da pessoa. E aí ela melhorou 13% no trimestre o resultado daquela conta. Isso em termos de uma grande conta de essas grandes drogarias, aí é um mundo de dinheiro, né? Só porque nós fazemos pequenos ajustes. Por isso que nós chamamos de refine, que nós só fazemos refinar uns detalhes pequenos que fazem uma grande diferença, Exatamente, né? exatamente. Muito, muito impressionante. Como que você tem uma fala que eu acho muito valiosa, quando você disse que muitas vezes uma promoção errada pode estragar muito mais a carreira de uma pessoa do que a não promoção, né? Que isso é difícil de as pessoas entenderem, né? É quando você dá esse exemplo, né? Do bom vendedor que vira um supervisor de vendas e ele não dá conta e aquilo estraga a carreira dele, né? Por um tempo Não, grande, né? e a estraga a empresa inteira. Isso tem um efeito dominó dentro da estrutura, sem sombra de dúvida. Às vezes é preferível postergar um pouquinho a promoção, né? E ter certeza de que a pessoa vai ser capaz de executar aquilo. Em muitas empresas, o que se faz é uma coisa muito louvável, que é fazer uma espécie de job rotation e dar a essa pessoa, né, a oportunidade de ficar um pouquinho na cadeira mais complexa durante um tempo, talvez nas férias de um superior, etc.
É, para ir experimentando gradativamente essa complexidade. Uma dica que a gestão da complexidade tem para esses casos é o seguinte: não basta essa pequena job rotation de 3 meses para que a gente saiba se o sujeito realmente vai conseguir. Porque durante um período de tarefa curto, né, durante um período curto, a pessoa consegue substituir a outra, mesmo que ela não seja tão capaz. Então, assim, se você ficar no lugar da cadeira do seu chefe, e se você for um bom funcionário, você provavelmente conhece toda a rotina de curto prazo do seu chefe. Todas as decisões de curto prazo você domina e sabe como resolver. De 3 meses. É, pode ser de 3 meses até. Tranquilamente, eu garanto que um bom subordinado, sentando na cadeira do chefe, as decisões de curto prazo, eu garanto para você que ele dá conta de fazer. O problema é as tarefas de longo prazo. É, por exemplo, enxergar o impacto que essas tarefas de curto prazo têm no longo prazo. Sim. Exemplo, aqui agora, por exemplo, desse cara que do banco que eu estou te contando, né? Ele está cumprindo o protocolo, tá certo? Ao não ser capaz de ajustar o protocolo para as necessidades minhas no meio de pandemia, ele, na verdade, me trata protocolarmente e não enxerga que esse trato protocolar levará à perda da conta. Então, assim, um dia ele me mandar lá assinar um papel, eu vou. É uma coisa. Agora, no segundo, no terceira vez que ele me manda, aí eu já não vou e tirar a conta do lado. E essa pessoa não consegue enxergar isso no longo prazo. Então, ele tem uma deficiência de ser capaz de compreender qual o impacto de longo prazo de suas ações. Então, infelizmente, não basta um job rotation curto para poder checar. Ele deu conta de ficar lá 3 meses, então pode promover que vai dar próprio pau. Não é. Ele tem que ter um desafio mais, ou de tarefas mais complexas, que a gente possa dar, por exemplo, um projeto especial mais longo, que fica por conta dele, tá? Ou a participação em certas reuniões. Ou a participação em certos comitês de decisão, onde você pode, ao longo do tempo, ver como é que ele vai desempenhar dentro do comitê, tá certo? Você precisa dispor o cara a tarefas mais longas, não pode ser só tarefas curtas. E por isso, né, Dés, que as pessoas não têm um nome para a complexidade da cognição, mas elas têm um feeling, né? Não é isso? Se você perguntar assim, para um gerente, fala assim: esse indivíduo pode se substituir? Ele vai falar não, mas às vezes ele não sabe dizer por quê. Né? Geralmente fala assim: ah, tem que amadurecer, ele não tem. É porque falta o conceito, né, para a maioria dos gerentes, né, vamos dizer assim. Existem dois conceitos que derivam da gestão da complexidade muito importantes, que é um é da cognição, né, e o outro é o que a gente chama de pace of learning, que na gestão da complexidade a gente chama de modo. Então as pessoas têm caminhos de crescimento diferentes. Então, através de um trabalho estatístico que foi feito seguindo 20 mil indivíduos durante 25 anos, né, se conseguiu provar que com a margem de estatística, segurança estatística muito alta, que você consegue prever, do momento que a pessoa está hoje para uma certa idade, qual vai ser provavelmente o final da curva cognitiva dela. E isso também nos dá a inclinação do crescimento cognitivo dessa pessoa no tempo. Pessoas que crescem mais rapidamente, elas têm um ritmo de crescimento e desenvolvimento mais acelerado. Em algumas tecnologias aí disponíveis no mercado, por exemplo, a Korn Ferry tem muito isso, assim, que eles chamam de learning agility. Né? Eles conseguem tentar capturar isso de alguma forma, embora a nossa metodologia tenha um nível de assertividade muito maior nesse sentido. E você captura isso tudo de uma vez só. Você captura a posição atual da pessoa e aonde ela vai parar, tudo numa avaliação única. Sim. Com isso, você consegue dizer de uma maneira muito clara, não só o que você pode dar para aquele cara que ele provavelmente vai conseguir executar, como também o que vai acontecer, provavelmente, na carreira desse indivíduo ao longo do tempo e a velocidade dele. É muito comum, por exemplo, esses dias eu estava fazendo uma avaliação para uma empresa de tecnologia e me pediram para avaliar um rapaz de 24, 25 anos, que era um gerente, numa determinada posição de vendas, técnica. E é assim, todo mundo achando que o cara era foda. E ele é foda. Ele é muito bom. Tá? Principalmente porque ele tem um modo alto, ele tem um potencial. Ele é um cara que vai crescer muito e vai chegar no final da vida numa posição, provavelmente, de diretor ou VP de uma grande empresa. Mas, nesse momento, ele é apenas um funcionário tático médio.
Só que ele tem 20, 24 anos. Então, quer dizer, ele está trabalhando aquele caboclo ali de 24 anos do lado de um sujeito de 40, e ele está no mesmo nível do cara. Só que aí você tem que reconhecer que a velocidade que esse cara de 20 tem em aprender coisas novas é muito diferente do cara de 40. Mas os dois, fazendo a mesma função, vão desempenhar do mesmo modo hoje. Então, nós temos que tomar muito cuidado, que essa velocidade não pode ser confundida com capacidade atual. Perfeito. E isso faz, muitas vezes, que a gente tenda a tratar esse indivíduo mais jovem como se ele fosse mais capaz do que ele de fato é. Entendi. E isso também faz com que ele fique arrogante, às vezes ele é colocado em umas roubadas, que eles dão para ele uma tarefa que ele não dá conta de fazer, aí ele falha, né? Tudo isso dentro daquela temática que você falou de promover o cara cedo demais. Né? Sim, e aí, sim, muito mais a gente causa dano do que ajuda essa pessoa a se desenvolver de uma forma adequada. Então, aí o que a gestão da complexidade nos oferece é um jeito de fazer isso passo a passo, de uma forma que seja mais equilibrada, emocionalmente mais suportável para a pessoa. Perfeito. Né? Mas mineiramente melhor. Sim, sim. Porque o que você está dizendo, André, essas pessoas podem até adoecer, inclusive, por esse, né, quando ficarem, né, se receberem uma tarefa muito acima da sua capacidade. Elas adoecem, né? Porque Não tenho como dúvida você está, nenhuma. né? Não tenho dúvida nenhuma. Já vi isso acontecer. Já vi isso acontecer. Nós até conversávamos, né, Dess, mostrando sobre a complexidade, talvez uma. Por que que, nesse momento, os dois candidatos a presidente dos Estados Unidos são septuagenários, né? Será que não é, né, um exemplo, né, disto, de que, né, a população reconhecendo que o indivíduo mais velho teria uma complexidade maior, né? Há uma tendência que isso seja verdade, é porque quanto mais velho, mais cognitivo cada um de nós é, ou seja, hoje você é mais cognitivo do que você era mais novo, mas isso não necessariamente se reveste de verdade para a população de uma maneira geral. Quer dizer, eu posso ter um sujeito mais jovem, mais capaz que um sujeito mais velho, naquele mesmo momento, né? Mas há uma tendência de que nós todos cresçamos com a idade e com isso. Fatalmente você vai, ao passar do tempo, ser mais capaz cognitivamente de manusear com a complexidade do que você é hoje. Amanhã você vai ser mais perto do que você é hoje, né? Isso, e é importante as pessoas entenderem que isso não tem a ver com experiência, né? Isso é um crescimento, né, quase biológico mesmo que vai acontecendo, né? Porque as pessoas porque é mais experiente. Não é só a experiência, né? Não, a Ou seja, experiência tem um fator aí, vou dar um exemplo. Uma vez eu fui chamado numa empresa de uma concessionária de automóveis familiar. Tinha uns 7, 8 lojas, não lembro, lá no Mato Grosso. E o cliente me pediu que eu queria que eu ajudasse ele a selecionar a equipe que ia para uma nova concessionária que ele tinha acabado de ganhar, né, a concessão da matriz. Ele queria montar uma nova concessionária. E ele tinha, inclusive, montado uma concessionária para uma nova bandeira. Ele trabalhava com uma marca e ia trabalhar com outra marca. E nessa ocasião, ele queria me dar para essa nova loja o chefe da oficina, ou tipo assim, mecânico-chefe. Ele queria que eu pegasse um determinado cara. Ele queria a minha validação para pegar esse cara. E eu disse que eu não ia pegar aquele cara porque ele era muito bom, um cara mais especializado que ele tinha, mas ele tinha ainda um nível de cognição insuficiente para fazer diagnóstico. Na hora que eu falei isso, o dono da empresa ficou meio puto comigo assim e falou: "Você está então completamente enganado. Esse cara faz diagnóstico." Eu falei: "Como é que o senhor sabe disso?" Ele falou assim: "Olha, ele é capaz de me dizer só pelo barulho do carro que entra qual o defeito do carro." Eu falei: "Ah, quanto tempo ele está na função mesmo de chefe da oficina mecânica?" Ele falou assim: "Ele está na função há 20 anos. E quanto tempo ele está aqui trabalhando para o senhor?" Ele falou: "Está quase 40." Eu falei: "Entende? Quanto tempo ele demorou para ser capaz de escutar o barulho do carro e dizer qual que era o defeito dele?" "Ah, isso é uns 10 anos. Depois que ele foi promovido, ele já deu conta de fazer isso." Eu falei: "Você está me dizendo que ele vai gastar 30 anos, ele gastou 30 anos para chegar nessa posição?" Ele falou: "É."
Eu falei, pois é. Então, vou dizer para o senhor, sinto dizer que na entrevista eu verifiquei isso, né? Ele tinha entrevistado o cara, mas ele não faz diagnóstico. Esse homem decorou todos os problemas que aconteceram ao longo desses anos todos e ele simplesmente sabe de cor, pelo barulho, o que, que deve ser. Ele não é que ele interpreta a cada vez o que, que está se passando, não. Ele aprendeu, decorado, tudo quanto é tipo de erro que pode acontecer. Agora, isso tem de erros, um carro é limitado, né? Você vai num carro de tal marca, vai ter tantos, né? O número de erro é limitado, né? Em 10 anos você vai ver todos, né? Então, ele é, na verdade, um sujeito altamente, que a gente chama de especializado. E é aí que a experiência entra. É um acúmulo de conhecimento, né, que faz com que, aparentemente, aquela pessoa seja capaz de fazer diagnóstico, mas ele não é capaz de fazer diagnóstico. Se você colocasse ele numa situação nova, ele ia ter que decorar tudo de novo, ia ter que passar por todos os erros novamente. E eu falei com ele, quando eu expliquei isso, ele falou assim, ah... Eu falei, o senhor quer esperar mais 10 anos para que o cara seja capaz? Eu falei, não, eu tenho que estar... Esse novo chefe lá, ele não pode esperar 10 anos de jeito nenhum. No máximo uns 2, 3 meses, ele tem que estar tomando conta do negócio. Ele então, nós precisamos de contratar uma pessoa mais complexa, mais capaz, uma pessoa que consiga lidar com a complexidade num outro nível. Esse sujeito é ótimo para ele ficar aí onde ele está ótimo, excelente, mas você não vai poder levar ele para a nova empresa sem que a gente sofra consequências muito sérias para o negócio. Sim. Então, realmente, a experiência tem um papel, tá? Sim. Mas nós temos que enquadrar isso dentro daquela equação que eu falei antes, dos quatro fatores, né? Engajamento e o comprometimento da pessoa, do alinhamento com os valores, o nível de conhecimento, experiência, know-how que ela tem, o nível de equilíbrio emocional dela e a cognição. Nós temos que juntar isso tudo aí numa equação só. Perfeito. Então, o que acaba acontecendo é, se você não tem cognição para um certo nível de função, não é mais conhecimento que vai substituir essa cognição. Então, isso exige que a gente olhe muito detidamente para a pessoa e para o cargo e faça um match perfeito entre as duas coisas. Odécio, eu queria, para a gente fechar aqui, eu queria que você falasse sobre um pouco, porque eu vejo assim, muitas pessoas pondo uma fé profunda num método, por exemplo, Agile, né? Tá certo? Scrum, como se o método fosse substituir a capacidade das pessoas. Como é que você percebe isso quando você alinha isso com a complexidade cognitiva? É bem simples. Eu vejo isso, vamos pegar aqui Scrum, por exemplo. Scrum. Né? Então, nós temos o Master Scrum, certo? E espera-se que o Master Scrum faça uma coisa muito importante dentro do projeto Scrum. Ele tem que fazer as reuniões de sprint, distribuir as tarefas para as pessoas naquele dia, mas ele tem que saber exatamente a sequência e prioridade em que essas tarefas vão ser distribuídas. Ele tem que saber quais têm que vir antes, quais têm que vir depois. Isso. E, principalmente, ele tem que saber o peso relativo importante de uma tarefa dentro daquele todo. Porque isso, muitas vezes, exige dele uma construção de um processo de redundância, digamos. Se um determinado programa, por exemplo, vai receber applets de outros programas para cumprir uma determinada função, o core desse programa tem que estar pronto antes das coisas que vão encaixar nele. Se esse programa aqui atrasar, o impacto disso no projeto é catastrófico. Então, ele tem que começar esse negócio na linha zero, mesmo que aparentemente ele vai ser usado só na fase posterior, porque se ele atrasar, atrasa o caminho crítico inteiro do projeto. E essa visão de prioridade, ela não está presente em todas as pessoas. O Master Scrum tem que ser uma pessoa de complexidade tática alta ou de complexidade estratégica, no mínimo. Então, o que acaba acontecendo é que você pega uma equipe e aplica Scrum sem garantia de que o Master Scrum é de verdade capaz de lidar com as tarefas do Master Scrum. Então, acredita-se que o método vai resolver o problema, mas, na verdade, para que o método funcione, você tem que dar a pessoa certa no lugar certo para que ele funcione. E geralmente são pessoas jovens, né, que usam esses métodos, né, e a chance de um jovem ser tático, alto, estratégico, é mais remota do que se ele for mais velho, vamos dizer assim, estatisticamente. Vamos pensar aí que se você pega uma população entre 20 e 30 anos,
Você, para ter uma pessoa nesse nível, você tem que ter, essa pessoa tem que ter uma curva de potencial muito alta. Essa pessoa é muito rara. Muito rara. É, então, o que costuma acontecer é que você vai ter dificuldade na implementação, porque o método aparentemente não funciona naquela equipe. É. Né? Um exemplo disso é uma estatística que eu tive outro dia, acho que até que você me mandou, não lembro, mostrando que as startups que dão certo, geralmente o CEO da operação tem mais de 40 anos. Isso. É porque é muito mais provável que esse cara seja um estratégico alto com essa idade do que com 20 e poucos anos. Né? Eu lembro que eu fui uma vez numa empresa multinacional, do ramo de cigarros, uma vez, e eu lembro que conversei com a diretora de RH, e ela falou que eles tinham criado um núcleo de inovação. E alguém lá tinha pedido a ela que contratasse um bando de crianças, de pessoas jovens, lá de 20 e poucos anos, para criar esse núcleo de inovação, porque dizendo que as crianças atualmente são mais inovadoras que os antigos. E sem consideração nenhuma pela complexidade das pessoas que estavam nesse grupo de jovens. E o resultado foi um desastre, óbvio. Então, assim, as pessoas esquecem que o Google e o Larry Page e o Brin lá, o Sergey Brin, são ótimos, são fodas, os caras são realmente maravilhosos, mas sem o Eric Schmidt, o Google não teria sido quem ele é. Exatamente, sem o Eric Schmidt. Então, assim, o Eric Schmidt segurou a complexidade do Google numa certa época, até que o Larry Page e o Sergey Brin tivessem nível de complexidade suficiente para poder tocar o negócio como é hoje. Isso é muito importante, porque esse anjo, né, investidor, o executivo, muita gente acha que ele só tem uma função técnica, e não é verdade, ele tem uma função... Ou uma função financeira. Ou uma financeira, financeira. Não é. Né? Sem ele traz uma complexidade que aqueles jovens ainda não têm. Né? Verdade. Muito bom. Eu acho que ficou muito bom, Décio. E eu vou, de novo, deixar aqui o link para o pessoal, quem quiser conhecer melhor o curso, né, que tem disponível, né, online. E conhecer o trabalho, vai em gestãodacomplexidade.com.br. Quem quiser saber também, né? Aqui que você tem alguma outra. Eu não estou ouvindo os comentários aí, mas sim, me fala aí. Ah, não, eu estou fazendo. O pessoal está elogiando a nossa conversa e assim, se vocês quiserem saber mais, tem no site da gestão da complexidade, você também tem, né, mais matéria, né, qualquer outra coisa, outras coisas que vocês precisarem saber. Uma possibilidade é ir no meu perfil do LinkedIn ou no meu perfil do Instagram e me fazer uma pergunta direto, né? Meu Instagram é @inteligencia_sistêmica. E vocês podem me procurar lá ou mandar um direct. Eu tenho o prazer de atendê-los. Maravilha. Ou no meu perfil do LinkedIn mesmo. Perfeito. Beleza? Ótimo. Que é Décio Fábio de Oliveira, né? O do LinkedIn? É, meu LinkedIn pelo meu nome completo. Décio Fábio de Oliveira Júnior. Maravilha. Amigo Décio. Um abraço, meu amigo. Prazer. Muito obrigado. Prazer é mesmo. Oitavo Leader Talks. Senão nós vamos ficar aqui 5 horas e o pessoal não vai aguentar. É verdade. Então tá bom. Um abraço, Patrícia. Meu amigo. Tudo de bom. Falou, um abraço a todos aí. Tá? Tchau, tchau.